Meu Deus do céu, eu não acredito não. A cruz fantasma da estrada já tá ali, meu Deus do céu, ela só aparece uma vez por ano. E quem não passar ali de joelho rezando, meu Deus do céu, aquela cruz abduz a gente e mata. E o pior é que aquela mulher já morreu, meu Deus, ela não sabia da lenda. Ai, meu Deus do céu, eu preciso passar agora lá rezando. Ai, meu Deus do céu, ai, deixa eu passar rezando. Em nome do Filho, nome do Espírito Santo, os aqui, nome do Pai. Deus, me livrei. Garoto, pelo amor de Deus, a cruz fantasma já voltou, ela só aparece uma vez no ano. Se você não passar lá rezando de joelho, ela lhe abduz. E tu lá acredita nessas histórias, sua criança? Isso daí não existe, não. Lógico que existe, eu acabei de ver uma mulher morta lá. Homem, da onde? Daí é coisa da tua cabeça, maluco. Pois tá bom, ai meu Deus. Olha, meu Deus, aquele homem fez uma cruz de tijolo só pra me assustar. Ai, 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 ui, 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 ai, ai, ai. Ah! Acredite! Acredite na cruz!